Um consultório de quiropraxia e fisioterapia é assaltado pela segunda vez em menos de 24 horas. Confira as informações. A clínica de quiropraxia e fisioterapia, que fica localizada na rua Itaí, número 274, foi assaltada pela segunda vez em menos de 24 horas. Segundo a proprietária, foram roubados dinheiro, tênis e celular. Na quarta-feira de tarde, alguém ligou para cá marcando uma consulta para um paciente. Marcaram para ele vir ontem de manhã às 8h40, mas ele chegou às 9 horas. Daí ele disse: "Ah, eu já estou atrasado, não sei o quê." Disse: "Não, mas eu já vou te atender de novo, né? Igual, vou conseguir, que depois eu tenho mais pacientes." Daí ele entrou, mandei ele sentar. Naquilo, ele levantou da cadeira e veio até a porta e abriu para o colega dele, batendo na porta desesperadamente. Aí ele entrou com um revólver, me apontou o revólver na cabeça, no estômago, no peito, e pedindo dinheiro, que eu abrisse meu quarto, que eles queriam dinheiro. Daí eu pedi calma, que eu tinha que procurar a chave para abrir a porta. Daí eu abri a porta, eles pegaram o dinheiro que tinha, um tênis, e foram embora. E hoje repetiram novamente o assalto, só que eram outros. Daí apenas roubaram nossos celulares.